Bem-vindos a mais um Chapéu do Press. No programa de hoje eu trouxe o selo Batman Label, que é o Black Label com dois títulos voltados para o universo do Batman, mas trazendo histórias mais livres, por assim dizer. Mulher-Gato, Cidade Sombria, do Cliff Chang, que é sensacional, e o Esquadrão Suicida, do Brian Azzarello com Alex Maleev, e as coisas do Matt Hollingworth. Essa equipe já trabalhou algumas vezes juntas, trouxe histórias realmente memoráveis. Eles estão Brian Azzarello do Sem Balas, o Batman Amaldiçoado, o Alex Maleev fez Checkmate, o Matt Holliston fez Preacher, mas eles juntos, eles também já têm trabalho juntos, e que gerou uma decepção bem grande no pessoal que leu a história. A revista foi lançada em três partes nos Estados Unidos, em 2000, entre 2000. Acho que foi 2020, né? Ela atrasou o terceiro volume. Foi lançado entre outubro e novembro de 2021 e em julho de 2022 só. Mais 6 meses depois a conclusão. E deu uma decepcionada bem grande na galera, falando que é uma das piores revistas que leu na vida. Eu sei que quando falam sobre as piores coisas que já leu na vida, ou melhores também, são emoções que trabalham muito forte. Na realidade, eu gosto de pensar que existem, sim, surpresas, decepções, histórias que realmente são muito boas e outras que não são boas, mas a pior e a melhor são termos bastante pesados. Tanto que eu faço meus vídeos e eu falo de coisas que eu gostei, mas isso não é definitivo. Esquadrão Suicida, Alvo Coringa é uma dessas. Eu vi que muita gente desgostou ou odiou. Ela não é ruim. Ela é morna, ela é divertidinha. O que que vai acontecer? A gente tem o Esquadrão Suicida, tava tendo um filme atrás do outro, ruins. O primeiro foi ruim, o segundo eu gostei bastante. Mas que colocou em evidência o grupo, esse grupo de vilões, que a tendência deles é não sobrar ninguém, porque todo mundo vai morrer pelo caminho. Claro que a gente sabe que não é bem isso que acontece. Mas no selo Black Label, talvez isso possa ter mais liberdade para acontecer. Tem uma página que eu não vou poder mostrar. Mas basicamente a gente tem como líder do Esquadrão Suicida o Capuz Vermelho, o Jason Todd. E ele tem a missão, depois dele ter sido preso, a missão de matar o seu algoz, o seu arquivo-rival, a pessoa que o matou, que foi o Coringa. Aqui ele nem entra no caso de eu ressuscitei, sim, mas eu não, nem sei como, então deixa pra lá. É meio que o que o Jason fala nessa história. O ponto é que ele tem uma rápida introdução de, são 5 páginas, né, a revista inteira vai ter 160, são 3 edições de umas 60 páginas mais ou menos, e aí logo vai lançar ele na prisão. E é nessa prisão que ele é chamado para entrar no Esquadrão Suicida, para enfrentar o Coringa. É uma história básica de um anti-herói que é chamado por alguém do governo, que é a Amanda Waller. A gente sabe que a Amanda Waller, ela só não é pintada como vilã porque ela é do governo dos Estados Unidos, mas ela tem tudo para ser a pior pessoa do mundo. Ela é mais malvada que muito vilão que a gente conhece. Mas enfim, aí ela chama, apresenta a equipe, diga-se de passagem, bem melhor do que o primeiro filme do Esquadrão Suicida. E aí o Jason tem sua equipe com alguns personagens, alguns vilões com superpoder, outros sem superpoder, pessoas controversas, pessoas que podem brigar entre si a qualquer momento, esse caldeirão básico do Esquadrão Suicida, e alguns personagens que você sabe que vai morrer, porque Teleportomem. Quem é esse cara? Não lembro dele. Tem outro aqui que é o Pedregulho, a Banshee Prateada, eu conheço. O Vagalume é um vilão completamente B, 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 C. Tem a Miau Miau, que eu também não lembro de ter ouvido falar. A Plastique é conhecida, é um pouco conhecida pelo menos. E o Cão Raivoso, eu só conheço o Cão Raivoso porque ele estava no Arrow, mas antes e depois disso, definitivamente não. E claro, tem que ter a Arlequina, porque todo Esquadrão Suicida, desde os anos 2000, ou pelo menos desde os 952, tem que ter a Arlequina no grupo.
Mas ela não tá em excesso aqui, eu acho que ela não rouba a cena, apesar dela ter um trabalhar, tá bem inserida na trama, tem todos os dramas. Eu acho que o Brian Azzarello consegue trazer esse quê de história policial, né, com essas tramas de cada um dos personagens. É engraçado, obviamente não vai trabalhar tão bem todos, mas eles têm espaço suficiente para ir além de uma simples frase meio solta ou frases genéricas. O Alex Maniv consegue, o Alex Maniv é o desenhista, que também ajuda, obviamente, na caracterização, mas o Brian Azzarello consegue trazer identidade para cada um desses personagens, o mínimo que eles apareçam. E aí a história é um grande bang bang, coisas que dão errado, heróis que viram vilões, que viram heróis e que viram vilões, e que a gente não sabe de que lado que tá, porque todo mundo na verdade tá do seu próprio lado, e aí as coisas vão andando para isso. Tem cenas, não diria 18 anos, mas tem cenas mais violentas, mortes acontecem nessa história, e eu acho que foi. Gostei, Bion. Talvez por eu ter uma perspectiva muito baixa, né, uma expectativa muito baixa, mas é uma história honesta, acho que divertido. Não é realmente tão sensacional como toda essa equipe já fez. Mas o Maliv, ele tem uma boa narrativa gráfica, os desenhos estão bem legais, existe um dinamismo muito bom nos quadros, né, que dá um ritmo bom. O Azzarello, não tenho o que falar sobre o roteiro dele, que também está bem redondinho. Então, creio que valeu a pena. Para mim, valeu bastante a pena a história. Eu queria mostrar sem mostrar spoilers aleatórios, mas ó, cenas bem bem interessantes de tiroteio. Esse foi Esquadrão Suicida, Alvo Coringa. Eu quero saber se vocês leram essa história ou não. Mas o que eu gostei mesmo foi Mulher Gato Cidade Solitária. Esse aqui, o Cliff Chang, ele teve um. Foi um projeto pessoal, basicamente, dele. Ele fez arte, roteiro. Ele foi o grande artista por trás de toda a história. Apenas ele roteiro e arte, inclusive os desenhos, as cores também foram dele. A história, ela se passa no futuro, 10 anos depois da morte do Batman, num grande ataque do Coringa, que a gente vai entender ao longo dessa história. Mas nesse ataque, quem foi o Batman acabou morrendo, e quem foi acusado da morte do Batman foi a Mulher-Gato, que ficou presa ao longo de 10 anos. Esse aqui é justamente o momento que ela é solta, volta para Gotham e encontra uma Gotham City numa distopia meio 1982, 1984, 1982, 1984, ou Admirável Mundo Novo, nessa pegada de mega vigilância, acho que fica mais para 84 mesmo, com o Duas Caras como prefeito, que tem uma polícia, ele é o comandante praticamente de uma polícia que usa a figura do Batman como caracterização e usa a tecnologia do Batman que eles conseguiram por causa do Batmóvel, que ficou para fora da Batcaverna. A Batcaverna é um mega cofre que ninguém conseguiu entrar até agora, e vai ser, obviamente, uma das missões da Mulher-Gato, que é a maior ladra de todos os tempos. E aí, o que a gente vai acompanhar é o Duas Caras, ele tentando fazer o bem. Realmente dá para acreditar que ele tenta fazer o melhor possível com as ideias que ele tem, mas as ideias que ele tem não são muito boas e, obviamente, enquadram ele como um vilão. Ele tenta ser o herói da própria história, depois de ter sido vilão por muito tempo, mas esse herói da própria história acaba tendo recaídas bem, bem, bem gritantes. Mas ele é o antagonista mesmo de toda a narrativa. Quem a gente vai acompanhar é a Mulher-Gato, que vai criar um supergrupo com um crocodilo fofinho. Nunca vi o crocodilo do Batman tão fofinho, tão amável. O Cliff Chang me fez gostar muito desse crocodilo.
E é todo mundo na casa dos 50. A Celina tá com 55 anos, ela tem dor nas juntas, nos joelhos, e isso é super prejudicial para a atuação de pular dela. O crocodilo, ele tem essa barriguinha de chope já, e ele tá com um problema não só nas articulações, mas na bacia. E isso impede ele de carregar peso, por exemplo, pesos muito grandes. É muito engraçado essa apresentação de um mundo envelhecido. Tem vários personagens que vão aparecendo. Alguns eles estão se dando melhor do que outros nesse novo mundo que a gente está conhecendo junto com a Celina. Celina ficou 10 anos afastada, presa. E depois, mais para, acho que na última edição, a gente acompanha um pouco sobre esses momentos da prisão. Tem vários flashbacks, vão contar questões do passado, mas a nova Gotham é uma apresentação pelos olhos da Celina. Olha só algumas referências de roupas que ela usa, mais para fazer homenagem mesmo a outros momentos da Mulher-Gato. Então é uma história bem bacana, uma história de. É um thriller, é um suspense. Existe uma leveza no roteiro em alguns momentos, que dá para a gente enquadrar quase como uma aventura de roubo. Mas também tem momentos dramáticos, tem perdas bastante pesadas para a Mulher-Gato e para a gente mesmo, como leitor, que acaba se afeiçoando com esses personagens. A revista foi lançada entre dezembro de 2021 e dezembro de 2022 nos Estados Unidos. E aqui no Brasil chegou em 2023. E acho que, putz, vale bastante a pena. Eu sei que ela acaba sendo até mais cara, que tem. São quatro edições, 224 páginas. Mas que leitura divertida, que leitura. Como eu disse, ao mesmo tempo, ela tem momentos leves de aventura, que você se afeiçoa aos personagens, e outros momentos bastante dramáticos, e vai tratar também a questão da velhice. Personagens que não são superpoderosos, mas que foram forjados pulando de telhados e que agora tem que encarar esses todo um passado, todas as questões e as consequências, né, dos próprios atos, além de ter que encarar como essa atuação foi, de certa forma, até prejudicial pro próprio corpo, né, ao longo dos anos. Muito divertido, participações especiais de várias pessoas, heróis e vilões, como eu disse, tem o Crocodilo, mas também tem o Charada, que é um personagem bem legal. Tem o Etrigan em determinado momento. Tem a enfermeira Hopkins, acho que é Hopkins, não, o nome dela. Conheçam. Se divirtam encontrando alguns personagens. Tem um específico que eu achei muito legal, a forma como foi inserido, que eu nem vou contar para não falar spoilers desnecessários. Basta saber que a trama é bastante divertida e o desenvolvimento é bastante legal. Esse foi Mulher Gato, Cidade Solitária, Esquadrão Suicida, Alvo Coringa. E eu quero saber de vocês, se vocês gostam dessa publicação do Black Label, leram essas duas histórias ou não leram, se gostaram ou não gostaram, a gente conversa, comentários. Enquanto isso, me siga nas redes sociais, @PSGO, onde eu falo sobre filmes e séries. Quase todos os dias tem uma resenha nova. Tem também o link da Amazon, qualquer compra no link da Amazon me ajuda bastante a trazer coisas novas, coisas diferentes, mesmo que eu aproveite em promoções. As promoções, por maiores que elas sejam, ainda geram um gasto considerável. O preço dos gibis não está barato. Mas enfim, entra pelo link, vocês compram qualquer coisa lá de um lápis de cor até computadores. Comprem computadores, computadores são caros. E aí uma porcentagem, nem sei quantos por cento que entra, principalmente dessa linha de eletroeletrônicos, ou se até se entra. Mas enfim. Compre qualquer coisa, entre pelo link da Amazon e aí o que vier é lucro que vai dar direto para esses quadrinhos para trazer para vocês. Enfim, eu vou ficando por aqui, já me enrolei todo, já até gaguejei, a gente se vê no próximo episódio. Enquanto isso, conversamos nos comentários, até mais e bons quadrinhos.